Oi, tudo bem com vocês? Vem comigo hoje, eu vou fazer esse tour atualizado aqui da casa, mostrar as novidades e contar para vocês os planos também, tá? Dessa casa de 100 metros quadrados de terreno. Então, vem comigo nesse tour. Começando esse tour da minha casinha pela garagem, para vocês verem a primeira mudança, que é o telhado. A gente colocou um telhado de fibrocimento. Já ficou bem mais fresca a garagem, isso foi uma mudança tremenda aqui na casa. E colocamos 6 telhas transparentes para entrar um pouco de luz. Pretendemos colocar mais algumas telhas transparentes. E aqui as plantas, né? Que antes não tinha esses tocos que a gente colocou de madeira. E as plantinhas estão crescendo, estão ficando bonitas. Estou aprendendo a cuidar delas. Olha só, a orquídea vai logo logo dar flor. E vamos entrar. Sejam bem-vindos aqui na minha casa novamente. E primeira mudança, além do sofá, a luminária, que a gente colocou essa de trilho, com esses spots direcionados, com lâmpada par 20. Porque como tinha ficado escuro, precisava de uma iluminação bem mais forte. E o rack continua aqui, ainda não troquei, mas o sofá tá aí, ó. Compramos no site Madeira Madeira. E o próximo será o rack que vai ser trocado. Outra mudança foram as cortinas. Eu troquei as cortinas. Deixa eu ajeitá-las para vocês verem como é que ficou. Como são duas janelas, tem que ser duas cortinas. No meio ali tinha uma divisão, uma mandala. Eu tirei, coloquei uma coisa só, uma cortina só. O tampo dessa mesa de vidro é forrado com esse vinil adesivo, tá meio machucadinho. Eu vou trocá-lo por um vinil de madeira bem clarinha, para clarear, colocar uma madeira clara. E troquei também a iluminação, coloquei um pendente, meia lua. Custou bem barato esse pendente, eu vou deixar no, na descrição o link desse pendente e do trilho eletrificado, tá? A lâmpada que é que eu coloquei, a lâmpada par 20, o foco fica direcionado sobre a mesa. Vocês estão vendo? O foco fica bem direcionado no centro da mesa. Essa lâmpada par 20, ela tem o foco direcionado. Eu gostei bastante, porque o foco fica no centro, como eu falei. E a gente consegue enxergar bem melhor tudo que está na mesa. E a sala ficou bem iluminada com esses trilhos e o pendente. Faz parte da decoração? Não, faz parte da família. Deixa eu mostrar aqui. Esse é o Rino. Rino! Ô, Rino! Ele é tímido, ele não gosta de aparecer nas câmeras. Esse é um esquilo da Mongólia, um gerbil. Nosso gerbil, nosso pet. Ele tá bem velhinho, ele tem 6 anos, gente. Dizem que esses bichinhos duram 4, esse aqui já tem 6. É que ele é bem alimentado, com pão, bolacha, né, Rino? Pão, bolacha, bolo, doce, tudo. Tudo que você possa imaginar, ele come. Vocês estão vendo essa gaiola aqui, ó? Olha embaixo. Embaixo é o cafofo dele. Aí, pelo caninho, ele sobe. Meu filho que fez, ó. Pra gaiolinha, pra tomar ar aqui em cima. E continuando agora na cozinha. Não mudei muita coisa na cozinha. Quais são os planos? Colocar planejados. Desse lado aqui até que tá bom, eu gosto, não vou mudar muita coisa aqui desse lado. Estou pensando em envelopar com um vinil branco laca, porque esse branco aqui é um branco pérola meio opaco. Talvez eu envelope com branco laca. E ela continua excelente a cozinha. Os puxadores, depois de 3 anos, tá íntegra, tudo certinho. Aquela porta ali que tá com o pistão quebrado, pistão não, o amortecedor quebrado. Só trocar, mas no geral os armários estão excelentes, as gavetas, tá vendo? As corrediças são ótimas, deslizam bem e tem amortecedor. Eu amo essa cozinha. A bancada de porcelanato tá assim por enquanto, ainda com cortininhas. Eu gosto dela, que ela vem até o chão, fechando as laterais. Calacata Gold da Embramaco, foi a pedra que eu usei.
As cortininhas da Shopee eu comprei. Pra quebrar um galho essas cortininhas, gente, enquanto eu não faço o planejado. A torneira, eu troquei o bocalzinho dela, porque aqui a água é muito fraca. Eu queria colocar uma torneira gourmet. Mas a água é tão fraca, vocês querem ver? Tá vendo? Eu coloquei esse chuveirinho, ficou bem melhor esse bocal de chuveirinho. Mas olha quando eu mudo. A água é muito fraca, por isso que não compensa eu ter uma torneira gourmet. A não ser que eu mude a pressão da água, mas por enquanto é isso, ficou bem melhor com o chuveirinho. O revestimento que eu coloquei aqui é o Metro White da Eliane. Eu amo esse revestimento branco, tô pensando até em pôr no banheiro. Amo esse revestimento. Coloquei um pendente também ali, só vou colocar uma lâmpada mais bonita, falta comprar a lâmpada para ficar perfeito. E a prateleira de pinos, peguei essa inspiração no Pinterest. Prateleira com prateleirinha aramado, comprei na Maravilhas do Lar com meus temperos. Dá para pendurar também os utensílios embaixo, por isso que eu gosto desse aramado. O filtro, já fiz um vídeo falando desse purificador. E a cestinha com o óleo e com o azeite, eu vou trocar, vou colocar um pratinho de cerâmica no lugar aqui. Fica engordurado, se deixar direto sobre a pedra. E esse porta-sal lindinho, tampo de madeira, eu comprei na Shopee. Cerâmica com madeira. E o revestimento aqui em cima do cooktop é o Metro Grey cinza, né? O cinza. Que eu gostei demais, achei que super combinou. Embaixo vai um forno embutido ali embaixo do cooktop. E essa parte onde tem a geladeira eu vou fazer planejado. Colocar a dispensa. Quando fizer ali embaixo, colocar o forno, eu já vou fazer a dispensa também. Com duas portas compridas, contornando a geladeira. O armário do lado e em cima. E a tampa do lado fechando a caixa da geladeira. Meu marido e eu compramos no Mercado Livre o LED ali embaixo. Foi fácil de instalar, porque ele já vem com adesivo. E aqui a lavanderia pequenininha, que também falta ser decorada ainda. Vou fazer umas mudanças nela aqui, para ela ficar bem aconchegante, a lavanderia também. Mas é pequenininha. E coloquei o mesmo revestimento da cozinha. Aqui minha máquina trabalhando. Ali em cima a gente colocou vidro, eu tinha mostrado já esse vidro, né, tampando ali, para não cair água quando chove. Esse toldo também, a gente tem um vídeo. Tem um vídeo no canal falando sobre esse toldo, como a gente fez para confeccioná-lo. Fomos nós mesmos que fizemos com o toldo. E aqui a parte pequenininha, onde eu deixo as plantas, onde eu coloco para secar as roupas, um corredor estreitinho, que também pretendo mudá-lo. Arrumar aqui essas plantas aqui atrás, fazer uma parede verde e transformar aqui com pergolado. A casinha do gás aqui, eu quero colocar uma portinha também para tampar um ripado. E esse balcão de pedra vai também ter um planejado. Vamos entrar novamente agora para ver os quartos. Aqui é o banheiro, não fiz mudança nenhuma no banheiro ainda, continua com a cortininha e continua sem o revestimento na parede. Eu quero colocar ali um revestimento box, mas por enquanto ele tá assim. E o quarto menor, eu já fiz inclusive um vídeo falando sobre esse quarto, a reforma econômica que eu fiz no quarto. Coloquei vinil adesivo como cabeceira nas paredes e proteção lateral. O quarto é pequeno, mas ficou aconchegante com esse adesivo de ripado. Eu vou deixar o link para você poder comprar na descrição e também nos comentários. Vinil adesivo ripado. Eu recomendo você não deixar as colchas sobre a cama. Se puder colocar baú, comprar uma cama baú é bem melhor. É que a gente não pôde comprar a cama baú. Então ficou sobre a cama mesmo. Ainda não coloquei a persiana também, que vai ser colocada em breve.
E aí o closet aberto, que é o cabideiro. E tem espaço em cima ainda para poder colocar caixas, alguma coisa em cima. E a cômoda também do Mercado Livre. Esse tampo aqui também foi envelopado com vinil adesivo imitando madeira. Me fala o que vocês acham. Pessoal, antes de continuar mostrando, eu quero pedir para vocês deixarem o like, se inscrever no canal, assim você está me ajudando, tá bom? Muito obrigada desde já. Agora o meu quarto não mudou muita coisa, só aqui o meu home office, coloquei o aparador aqui para servir de home office. E a prateleira ali com o vinil adesivo atrás, que ficou mais organizado. Esse guarda-roupa é muito bom, gente. Eu comprei na Mobly. Ele é MDF. E a cor das paredes é da Eucatex Luzes da Cidade. Aqui é o quarto. A luminária também eu troquei. Coloquei uma luminária de trilho. A cabeceira da cama também é vinil adesivo, pessoal. Pretendo trocar, mas por enquanto tá o vinil, que ele é muito econômico e versátil, dá para fazer um bocado de coisa. Os quadrinhos que eu fiz. Desse lado aqui para vocês verem mais de perto os quadros. A cabeceira, o criado mudo. E aqui a janela, essa cortina eu comprei na Riachuelo. Paguei muito barato essa cortina numa promoção na Riachuelo. Aqui a suíte é igual o outro banheiro, não muda nada, apenas ela não tem a cortininha de plástico. Mas é igual. E essa é a minha casa, espero que vocês tenham gostado. Ainda é simples, pequena, mas tudo feito com muito amor, muito carinho. Eu espero vocês até o próximo vídeo. Pessoal, muito obrigada. Fiquem com Deus.